Olá, amigos. Hoje nós vamos conversar sobre essa técnica bem interessante que nós podemos fazer no Illustrator, que são as artes poligonais. Essa foi a foto que eu utilizei para fazer esse papagaio, essa arara, né? Como você preferir chamar. E esse é o resultado final. Você vê que é um resultado bem flat, né? Clean, ele é bem bonito mesmo, que dá um efeito bem interessante. E você pode fazer isso em fotos, né? Qualquer tipo de foto de pessoas e paisagens, animais, o que você quiser fazer. Que o efeito é bem legal para fazer uma camiseta, uma caneca, um pôster, né? O que você quiser fazer aí, fica bem legal o resultado final. Esse trabalho requer um pouco de paciência, um pouco de determinação, talvez, e um pouco de tempo, porque ele é meio trabalhoso de fazer. Não existe uma ferramenta no Illustrator que magicamente transforme essa fotografia em arte poligonal. Nós temos que construir toda essa malha poligonal aqui para chegar a esse efeito aqui. Então vamos lá, vamos fazer isso aqui. Vamos abrir aqui a nossa foto. Essa imagem eu vou deixar na descrição para vocês baixarem caso queiram treinar com essa mesma imagem. Eu vou deixar na descrição lá, né? Caso vocês queiram, vocês baixem. O meu arquivo aqui tem exatamente o tamanho de 1 a 4, é 21 por 29,7 centímetros, ok? Vamos fazer o seguinte então, vamos criar um layer aqui, um novo layer. Vou pegar o conta-gotas e pintar aqui com esse cinza do fundo, pegar a ferramenta de retângulo e cobrir aqui a nossa foto. Eu vou clicar no olhinho aqui para ela sumir por enquanto, esse retângulo cinza. Vamos criar um novo layer, mais um. Travar aqui o layer da foto, da imagem, né? E a gente vai começar a traçar. Por que esse layer cinza aqui? Porque para você poder observar melhor o traçado que está fazendo, né? Às vezes você tem alguma dúvida sobre algum ponto que está ou não conectado, então você clica aqui para você observar se está tudo ok. Com a foto fica meio difícil, fica meio caótico observar esses detalhes aí. Nós vamos aqui pegar o stroke, né? Transforma de fill para stroke. É só você clicar aqui nessa seta. Transformamos o fill em stroke. Clica duas vezes no stroke e vamos pintar de branco. Esse stroke ele fica aqui com um ponto, normalmente. Vamos baixar isso para 0,25 para ficar um fio bem fininho, para a gente ter um pouco mais de precisão no traço, no traçado. Pode ser menor também, pode ser 0,15, 0,20, o que você achar melhor, que você se sentir mais confortável aí para trabalhar. A gente pega aqui o Pen Tool. Eu vou mudar a cor deste layer aqui para preto, para ficar mais fácil de enxergar o que estou fazendo. E a gente começa a traçar. Vamos desenhar sempre triângulos aqui. E observando em sempre fechar o triângulo. Fechamos esse. Eu vou dar mais um zoom aqui. Para a gente observar com mais clareza. Então eu vou clicar aqui. Quando aparecer esse quadradinho, você começa a desenhar seu próximo triângulo. Até que se una no triângulo que a gente desenhou primeiro. Clica e sobe até fechar no ponto âncora de cima. Aí ele vai estar fechado. Portanto, é um polígono, né? Vou desenhar mais um aqui. Vai fechando sempre. Clica no ponto âncora, outro ponto âncora e fecha aqui. E você usa sua imaginação e presta atenção sempre na foto, onde ficam as diferenças de cores. Por exemplo, aqui tem um. Aqui é branco, né? Essa parte aqui é branca, mas esse aqui é um branco um pouco mais escuro, tem uma sombrinha. E aqui tem uma sombrinha um pouquinho mais clara. Então tome cuidado de desenhar um aqui para pintar de um cinza mais claro, aqui de um cinza mais escuro, né? Aqui de branco. Então preste atenção nas nuances de sombras e cores da sua imagem enquanto você desenha seus triângulos aí. Aqui tem um vermelho mais escuro, então vou traçar um triângulo aqui. Aqui tem um outro tom de vermelho.
É só que você tem que tomar cuidado, prestar atenção nisso aí. Porque aí na hora de pintar o efeito fica mais próximo da foto, né? Você vai desenhando. Fechar aqui em cima, né? Sempre fechando o triângulo. Aqui. E você vai traçando. Uma coisa que você tem que prestar atenção é que sempre desenhe triângulos neste nosso exemplo aqui. Jamais desenhe retângulos, por exemplo. Fazer isso e fechar aqui no retângulo, né? A arte toda nesse nosso exemplo, nesse nosso caso, tem que ser triangular. Ok? Vamos deletar isso aqui. Vocês procurem desenhar sempre triângulos aqui. Às vezes ele vai precisar ser menor, às vezes maior. A própria foto, a própria imagem vai te mostrar o tamanho do triângulo que você tem que desenhar aí para seguir o desenho. Olha aí. Você vai traçando. Fecha aqui, sempre fechando, né, os triângulos. Aqui, ponto âncora sempre também, conectando sempre aos pontos âncoras. Prestar atenção nisso, às vezes vão ter que ser menores os triângulos, às vezes maiores, dependendo do que a imagem te pedir para que você faça. Aí você vai desenhando, vai traçando. Não precisa fazer tudo uma vez só, tudo num dia só, você pode fazer um pouquinho hoje, deixar o resto para amanhã. Vai desenhando aí. Essa é a parte mais trabalhosa dessa técnica aqui, né? A parte de traçado. Porque são muitos, no caso aqui dessa imagem do papagaio aqui, é muita nuance de cor, né? De sombra. Aí você vai desenhando os triângulos aqui, até chegarmos a esse resultado aqui. Deixa eu abrir aqui para vocês verem. Até chegarmos a isso aqui, né? Quando está tudo traçado. O cinza está aqui, exatamente serve para a gente observar caso não tenhamos certeza de que traçamos corretamente algum triângulo desses. A gente clica aqui no olhinho do cinza para ver se está indo tudo bem aqui. Tá? Só por segurança mesmo. Tudo traçado, veja. Isso eu acho que eu levei em torno de uma hora para traçar isso aqui tudo. Levou um tempo aí para fazer, mas eu me diverti, é gostoso fazer isso. Clicar no olhinho aqui para desaparecer o cinza. Tudo traçado a gente passa. Eu vou travar de novo a foto aqui. A gente passa a parte de pintar, que acho para mim é mais divertida, é mais rápido, inclusive. Acho que levei 20 minutos para pintar isso tudo, é facinho de pintar. É só selecionar, né, pegar a ferramenta de seleção ali, selecionar o primeiro triângulo, pega o conta-gotas e clica no tom aí que você achar que mais se aproxima do tom em que a foto está mostrando. Seleciona, pega conta-gotas e clica. Aqui é mais difícil, tá vendo? Porque tem duas partes aqui que já estão preenchidas. É mais difícil selecionar esse triângulo central aqui. Então faz assim, você clica na área onde não está preenchida, leva até onde o triângulo preenchido, segura o Shift e clica no preenchido. Ele vai então selecionar só o triângulo não preenchido. Tá? Pega o conta-gotas, clica no tom. Seleciona, conta-gotas e tom. Se você não gostar de um dos tons aqui, por exemplo, esse aqui eu achei muito escuro, você clica nele de novo e dá um Ctrl Z. Aliás, não precisa clicar nada, é só dar Ctrl Z mesmo. Deu Ctrl Z, pega o conta-gotas e vou escolher aqui, no caso, um pouco mais claro. Assim eu acho que está melhor. É fácil de consertar algum engano aí que nós possamos ter aí no preenchimento dos triângulos. Você vai pintando, seleciona, conta-gotas. Eu costumo deixar o meu dedo aqui na letra V do teclado, V de vlog, porque assim é mais fácil de pegar a ferramenta de seleção. Opa, é mais rápido pegar a ferramenta de seleção. O V é a tecla de atalho para a ferramenta de seleção. Tá vendo? Conta-gotas. V, clica na área fora.
seleciono os dois aqui, shift, desseleciono o que já está preenchido, conta-gotas, clico, ver. Este aqui também, shift. Acho que os dois não estão pintados ainda. Conta-gotas. É, realmente. Shift, desseleciono esse. Conta-gotas. Isso vai pintando, né? Pintar realmente é bem mais rápido. Até nós chegarmos a esse resultado aqui. O resultado final aqui. Preste atenção, como eu disse, nas nuances de sombras, e tons, né? Tons de cores. Às vezes o vermelho é mais escuro, um pouco mais claro. As sombras são fundamentais, você presta atenção nisso, tá? Porque não é tudo branco essa parte. Tem várias nuances aqui de um cinzinho aqui, né? Para dar uma certa profundidade ao objeto. E é isso, galera. Se vocês tiverem alguma dúvida, deixem nos comentários que eu respondo com todo prazer. Muito obrigado por ter assistido mais esse vídeo. Até a próxima e fui.